Libertado agora mesmo. Eu vim direto para cá. Deve estar com frio. Só nas pés. Venha sentar-se. Eu tenho muita coisa para lhe dizer. Foi muito ruim. Não. Não? Especialmente quando consideraram os pequenos pacotes. Espero que os tenha recebido. Sim. Os livros, o vinho, os bolos. E as roupas de baixo. Estava no tamanho certo? Quase. O que aconteceu? Acusaram-me de trabalhar contra o governo, mas os homens do Ministério de Defesa são cavalheiros e quando não encontraram provas contra mim, fizeram-me prestar juramento. Alegro-me de vê-lo em liberdade. Fui encarregado da missão especial de iniciar uma caçada aos realistas. Será muito perigoso? Entendo muito de artilharia, não sou um policial. Quiseram afastar-me do front, queimar-me, deixar-me no esquecimento. Bem, você pode pedir a reforma. Você pode trabalhar com Etienne na loja. Está louca? Ainda não viu que sou o melhor general da França? Acha sinceramente que eu poderia vender fitas numa loja de tecidos? Não quis ofendê-lo. Alguém aí? Vamos entrar. Quem está aí? É. Sou eu, general Bonaparte. Não pode ser você. Ele está na prisão. Enganou-se. Mesmo assim, o que está fazendo aqui no meio da noite com um tempo desses? Afonso! Com quem está falando? Está falando comigo. General, deve-me uma explicação. Eu lhe darei uma explicação. Tenho a honra de pedir a mão de sua irmã em casamento. Não. Com todas as minhas forças, não. Já basta um Bonaparte na família. Velhaco. Desirê, venha para dentro depressa. Está querendo dizer que estava zangado sobre a minha mão. Que adianta ficarmos zangados? Seu irmão me ataca como um velhaco e você me pede que seja um vendedor de fitas. É claro que foi o que eu quis dizer. Vim aqui diretamente da prisão apenas para lhe fazer minha proposta de casamento. Você quer casar comigo? Sim. É melhor entrar. Não, está ótimo aqui fora. Preciso ir embora e dizer adeus à minha família. Partirei para Paris amanhã cedo. Paris? Preciso falar com os cavalheiros do ministério. Você não pode. Se for para Paris, estará desobedecendo às ordens. Talvez seja fuzilado. Você pode me emprestar algum dinheiro? Ora, eu tenho apenas 98 francos na gaveta. É o bastante. Jogue-os pela janela quando chegar lá em cima. Eu vou para Paris convencê-los. E quando voltar, nos casaremos. E, por favor, lembre-se de que eu a amo. Já viu essas sedas? Oh, é o mais belo corte de tecido que já vi. Oh, céus! Já lhe disse um milhão de vezes que nossas sedas não devem ser apalpadas por ninguém. Só porque seu irmão José casou com minha irmã não é razão para que eu tenha que aturar toda a família Bonaparte. Não será Bonaparte por muito tempo. Sim, eu sei. Ele mudou para Bonaparte. Napoleão Bonaparte. Mas por enquanto é ele que manda. Francamente, eu não queria ter ouvido isso. Na próxima vez que escrever a seu irmão, diga-lhe que Desirée não esperará eternamente. Há meses que ela não tem notícias dele. Bem, ele deve estar tendo uma excelente estadia em Paris. É, você sabe que ele se dá com todos os diplomatas e políticos. E gasta a maior parte do tempo nos salões, como o de Madame Italia. Todas as pessoas famosas se reúnem lá e bebem champanhe o dia inteiro. E namoram uns aos outros em todas as salitas. Ah, o homem que passa o tempo desse jeito não vai querer casar com uma moça como Desirée. Ah! Desirée, onde é que você vai? A Paris. Desirée!
Beauharnais? Josephine. Josephine? Que deseja, senhorita? Ah, eu queria entrar. Recebeu um convite? Não, mas eu acho que conheço uma pessoa que deve estar lá dentro. É amiga de madame Italiã? Não. Bem, se não tem acompanhante, não posso permitir que entre. Agora tem a bondade... Mas eu tenho que entrar. Eu já lhe expliquei. Não pode entrar a não ser que seja amiga pessoal ou venha com um cavalheiro. Damas como a senhora devem ficar na rua Saint-Honoré. Agora, se não se incomoda... Oh! Queira desculpar. Ora, a culpa foi só minha. Não foi, não. Eu peço que me perdoe, mas eu gostaria de lhe pertencer. Não creio que seja hora nem lugar indicado. Não, eu quis dizer por alguns instantes apenas, até chegarmos lá dentro. Sabe, eu preciso entrar e não tenho companhia. Perdoe-me, eu não queria aborrecê-lo. Não me aborrece. A quem devo anunciar, general? Seu nome, senhorita? Desirê. E o resto do nome? General Jean-Baptiste Bernadotte e a senhorita Desirê. Ainda não achou? Não. Como adivinhou? Mas que surpresa! Que agradável surpresa, general Bernadotte. Acabo de chegar do front. E como sempre, meu primeiro prazer é vir ao encontro de seu círculo mágico. Oh, um soldado vindo do front é lisonjeiro. Mas veja que já encontrou companhia em Paris. Sim, tive muita sorte. No momento em que Desirée e eu nos vimos, caímos um nos braços do outro. Bem, velha amiga ou não, queridinha, vai ter que dividi-lo conosco. Vem, eu vou lhe mostrar a mais fantástica das mulheres. Oh, não, obrigada. Ele era garçom, queridinha, garçom. E agora é o preferido de Lady Recamier. Oh, não! É! Queridinha, e tudo isso aconteceu tão depressa. Deve estar preparado para esse problema. O povo não vai se contentar com a falta de comida durante muito tempo. Afinal, não foi para isso que ele fez uma revolução. Ele ensinou o idioma da cócega, madame. O senhor jamais consegue entender as coisas mais simples, monsieur. Eu amo Napoleão e ele me ama. Acredite, não é a sua alma que ele ama, nem o seu corpo. É a sua influência. Ora, vamos, faz pouco de si mesmo. Sim, creio que sim, mas fui posto de lado pela verdade. Talvez ainda saia vitorioso, meu querido. Mas não podemos desprezá-lo, não é mesmo? A busca da glória cria apenas grandes heróis, madame, nunca um grande homem. Talvez a busca de uma mulher extraordinária crie os dois. Está se tornando grande conhecedor do assunto bem depressa. Sim, sim, um brinde a cada um. Um brinde ao general Napoleão Bonaparte e à nossa adorada Josefine. Que sejam tão felizes quando casados como são em solteiros. Desirê? Por favor, lembre-se, eu amo. Mademoiselle, o que foi? Por que ela fez isso?
que ir. Eu a levarei para casa. Não, deixe-me ir. Solte-me. Pode seguir por aí a porta. Sim, senhora. Voltamos à casa de Madame Tallien? Não. Qualquer lugar. Sim, senhora. Sim, madame. Trabalhei o senhor com Madame Tallien. Eu queria pedir desculpas. Peço desculpas. Eu não tenho justificativa alguma. E derramei champanhe no vestido dela de propósito. Champanhe costuma manchar. Ela é muito mais bonita do que eu. Uma mulher de sociedade. Queria controlar o choro. Eu devolverei o casaco e... Não se preocupe, lágrimas não baixam. Nós íamos nos casar. Eu acreditei nele como jamais acreditei em outro ser humano. E agora, sem uma palavra, ele... Bem, na verdade, isso não deve ser o fim de tudo. Deve. Deve. A vida de toda mulher é somente um grande amor. Não é? É assim que você pensa? É. É assim que dizem todos os romances. Deve ser verdade. Eu, na verdade, não gosto de discutir os problemas de outro homem, mas... há certas coisas que você devia saber sobre o General Bonaparte. Além de seu interesse por Josefine, esteve noivo muito tempo da filha de um poderoso comerciante de sedas. Ah. Ei, Marcélia. O irmão dela casou com o irmão dele. Assim, não iria mesmo casar com você. A escolha dele está entre um balcão cheio de tecidos e um biombo cheio de ligações. Infelizmente, você não possui um balcão ou certas ligações. Como sabe disso? Pense logo olhando para você. Por isso é que é tão atraente. Rua do Tabaco, 13. Permite que a procure amanhã? Não está apaixonado por ela? Por quê? Madame Tallien. Não. Estou apaixonado por você. Eu não gosto de generais. De nenhum deles. Bem, há generais e generais. Posso procurá-la novamente? Não. Está me achando velho? Eu deixarei Paris amanhã para Marseille. Eu deixarei Paris amanhã e nunca mais voltarei. Rua do Tabaco, 13. Boa noite e obrigada. Muito obrigada mesmo. Não se incomode, eu vou entrar. Fique aí. Ah, não é isso, é apenas que... o que eu disse há pouco foi brincadeira, é claro. Você é mesmo muito atraente. Não, eu sou não. General, não sou não. E o senhor não é muito velho para mim. Mas como pode ver por si mesmo, eu sou muito baixa para o senhor. De 15 de dezembro de 1797. Creio que o mundo inteiro conhece Napoleão Bonaparte. Seu retrato está em todo lugar e é chamado o homem forte da França desde que conquistou a Itália, como disse que havia de fazer. E cuidou direitinho da família. Quem diria que Joseph seria o embaixador da República Francesa aqui em Roma? De qualquer modo, estou contente porque Julie convidou-me para vir com eles. Marcélia me traz muitas recordações. E quem sabe a vida diplomática possa ser interessante. A vida diplomática é monótona, árdua,
e palácio sombrio. Este chão frio e os altos tetos e estas estátuas horríveis. Espero a todo instante que elas se transformem em fontes luminosas jorrando água por aí afora. E é sempre tão monótono. Ai, odeio palácios! Está contente de ter vindo para Paris conosco, não é? Estou. Tem certeza de que quer ir a este banquete? Claro. Será encerrado por... Bem, agora que ele se casou com Josephine, bem, Você ainda sente alguma coisa por ele? Não! Não. Excelência e Madame Joseph Bonaparte e Mademoiselle Désirée Clair. Julie, Madame, Joseph. Bem-vindo à Malmaison, Mademoiselle. Foi muito gentil de sua parte ter vindo. O prazer foi inteiramente meu, Madame. Boa noite. Mas é inacreditável. A meninazinha que eu conheci. Desirei, você está uma tentação. O senhor não me via há muito tempo, general. Muito tempo. Seu sucesso com o nosso embaixador em Viena tem sido... Pretendo ficar em Paris enquanto Joseph e Julie ficarem, general. Então providenciarei para que ele fique para sempre. Sabe a tradição dos grandes diplomatas franceses? Ah, Bernadotte. Já conhece meu irmão e a esposa? Prazer. Parece reconhecer também esta encantadora dama. Não, não creio que a conheça. Joseph, Julie, vamos ao encontro dos convidados. Deixe-me apresentar, Mademoiselle Claire, General Jean-Baptiste Bernadotte. As Ilhas Britânicas jamais poderão ser invadidas pelo mar. Mas há outro meio. Imaginem só. Batalhão após batalhão transportados através do canal pelo ar. Pelo ar? Grandes balões construídos para flutuarem durante horas. Cada um carregando uma dúzia de homens. Os inventores já me mostraram os projetos. Possibilidades fantásticas. Tudo isso, é claro, terá que esperar. Posso agora revelar certas coisas que Bernadotte e mais algumas pessoas já conhecem. Dentro de algumas semanas partirei para a campanha do Egito. Sairemos de Toulon com 400 navios e 2 mil peças de artilharia. Tendo as pirâmides como base, uniremos Oriente ao Ocidente. 40 séculos nos contemplarão do alto. E não podemos desapontá-los. O que acha disso, Bernadotte? Hã? Egito. Hã? Provará que o canhão é mais eficaz que arco e flecha. Deprecia minhas razões. A vitória no Egito é necessária. Será mais um degrau para pôr ordem e paz em toda a Europa. Ordem e paz pela conquista. Direi que se eu fosse ministro de defesa, eu proibiria de viajar. Precisamos tomar cuidado para você não ser ministro de defesa, pelo menos até a minha partida. General Bernadotte não aprova conquistas, nem mesmo de damas. Deve ter sido difícil viver em Viena sem isso, na corte, eu quero dizer. Na corte? Em toda parte. Talvez não tenha encontrado a dama certa. Encontrei uma vez, mas evaporou-se. Bebi a sua memória.